Antes de começar o vídeo, eu gostaria de dizer que eu estou usando meu microfone antigo devido a alguns probleminhas que eu tive com o nosso microfone principal. Olá, bom dia, boa tarde, boa noite e boa madrugada. Tudo bem, pessoal? Eu espero que seja tudo bem com cada um de vocês. No vídeo de hoje eu falarei de um filme do grande diretor Makoto Shinkai, ou como alguns gostam de chamar, o novo Hayao Miyazaki. É um filme que tem muito nos ensinar, um filme com uma trilha sonora comovente e mostra muito bem o uso da computação gráfica usada do diretor. Então vamos para o nosso ritual padrão. Esteja com a alma limpa e de coração aberto. Estou falando do filme 5 cm por segundo. Olá, boa noite pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Marcelo e vocês estão no Silêncio. Roda a vinheta. Informações gerais do filme. Ipatigai na Jouhou. 5 cm por segundo é um filme de 2007 e, como dito anteriormente, dirigido por Makoto Shinkai. O filme é dividido em três partes: os episódios As Flores e Cerejeira Escolhida, Cosmonauta e 5 cm por segundo. Contado em três segmentos interligados entre o início dos anos 90 e 2007, um jovem chamado Tono e sua melhor amiga Akari moram em Tóquio. Devido à mudança do trabalho de seu pai, Akari acaba se transferindo de uma cidade com sua família. Mas os dois lutam para manter o contato através de cartas. Seus desencontros são constantes e os dois acabam se afastando com o tempo, deixando apenas as memórias vivas. Novas pessoas surgem em suas vidas, mas Takato não esquece Akari, que mesmo com o tempo passado tem esperança de encontrá-lo novamente. Aspectos iniciais. Jubu Fanie. Com o roteiro original do próprio diretor e ilustrações de Kiko Seiki, este é um filme que novamente esse grande diretor abusa dos elementos da computação gráfica, que deixa sua obra maravilhosamente linda, usando os elementos da natureza e também como ele não deixa de fora o seu amor pelas paixões do universo. Sabemos que a vida é cheia de surpresas e também o tempo e a distância são coisas que podem acontecer independente de nossas vontades. Mas tem coisas que jamais serão esquecidas, como o amor de adolescência. Não importa o quanto tempo passar, às vezes as lembranças infelizmente vão desaparecendo com o tempo. Mas como no final do filme nosso protagonista ainda sente alguma coisa e pensa que tem algo faltando, como na própria música diz, que ele fica imaginando ela em algum lugar, que mesmo sabendo que ela não deveria estar em tal lugar. Este filme é lindo, cheio de poesia tanto falada quanto escrita, e principalmente a poesia visual, que é a grande marca desse diretor. Minha opinião. Kohan Kijin Ryufo-chan. Faz tempo que eu vi esse filme. Lembro da primeira vez que eu vi, eu meio que eu tinha umas moscas, né, cortando cebola perto dos meus olhos. Depois me fiz lembrar de algumas coisas passageiras que são acompanhadas no filme. A arte imita a vida ou a vida imita a arte? É nesses aspectos que nos deparamos no filme. A trilha sonora é simplesmente linda e caiu como um divisor de águas entre as lágrimas e também nos pensamentos que nos traz durante o filme. Apesar de ser um filme pequeno de apenas uma hora, ele tem muito, mas muito a nos dizer. Conclusão. Gielon. Conclusão. Bom pessoal, vou ficando por aqui. A única coisa que eu consigo dizer sobre esse filme é o quanto ele é bonito, o quanto ele mostra coisas da vida. E poderia fazer um vídeo com mais aspectos técnicos sobre esse filme, o uso da computação gráfica, mas tem outras coisas que esse filme merece totalmente destaque. Outra coisa que eu gostaria de falar é que esse filme não deve ser muito difícil de ser encontrado, então se você tiver a oportunidade de ver esse filme, assista e não irá se arrepender. Muito obrigado e até a próxima.